Olha só, o ministro dos Transportes, Renan Filho, cumpriu a agenda hoje no Vale do Aço. Entre os assuntos da visita, a BR-381. A equipe da TV Leste na região acompanhou. Os ministros dos Transportes, Renan Filho, e de Minas e Energia, Alexandre Silveira, chegaram à região do Vale do Aço por volta de 16h desta terça-feira. Primeiro, os ministros visitaram a obra de revitalização em Timóteo, na BR-381, onde há cerca de 2 anos uma pedra acabou desmoronando durante fortes chuvas. Depois disso, os dois ministros concederam entrevista à imprensa e vieram para a regional da FIENG, aqui em Ipatinga, onde novamente falaram sobre a BR-381, dos pontos mais questionados por parte dos jornalistas acerca das obras de duplicação que foram prometidas atualmente pelo governo federal. Há uma expectativa aí de que o edital seja publicado nos próximos dias. Isso seria o terceiro ano consecutivo que o governo federal abre o processo de licitação para as obras de duplicação da BR-381. Em entrevista aos jornalistas, o ministro dos Transportes, Renan Filho, garantiu que desta vez não haverá desistência por parte das empresas que porventura se interessarem a participar do leilão. Isto porque o principal entrave ali das empresas participarem do processo de licitação seriam indenização de moradores que vivem ali na região de Caeté a Belo Horizonte, na região metropolitana de Belo Horizonte. Aqui na FIENG, os dois ministros, o ministro do Transporte, também assinou a ordem de serviço para a manutenção da BR-116 entre Teófilo Otoni e Governador Valadares. Estão previstos mais de 30 milhões de reais em investimentos no trecho de mais de 100 quilômetros de extensão. As obras devem acontecer até junho de 2026 e incluem serviços como tapa-buracos, roçada, drenagem e melhoria de sinalização. A previsão é de que os dois ministros seguem ainda hoje para Brasília. De Ipatinga, Gisele Ferreira. Obrigado, Gisele. Amanhã no Balanço Geral, as informações completas numa reportagem que a Gisele e o Rodney Ferreira estão preparando.